Eu me chamo Dalmo. Meu nome é Regina. Nós chegamos na Igreja Universal com a vida completamente destruída. Representava uma multinacional e de um momento para o outro, de uma forma assim quase que inexplicável, nós começamos a perder tudo. Eu morava numa bela casa, uma casa muito bonita, muito grande, tinha uma vida de bastante conforto, a gente tinha uma vida financeira, que eu posso dizer assim, bem sucedida. Inexplicavelmente, a gente começa a perder. Os clientes que estavam comprando, de repente, não pagaram mais, e daquele momento em diante, a nossa vida, tanto financeira quanto a vida sentimental, entrou ladeira abaixo. Nós começamos a perder tudo. Eu perdi, inclusive, a casa que eu morava. A gente não se entendia mais por nada. E a gente decidiu, nesse fundo de poço, separar, porque a gente não tinha mais entendimento. Foi quando ele foi para a casa do pai dele e eu fui morar de favor na casa de uma amiga. Eu já não tinha mais nome, já não tinha mais força. Aquela força, aquele vigor para trabalhar, ele foi como se neutralizado. O dia mais decisivo foi o dia que eu peguei um carro e eu pus a sintonia automática na rádio. Eu me lembro disso até hoje. De repente veio uma carreta, um caminhão enorme, e eu fui assim ali, de frente com aquele caminhão. Eu coloquei 160 quilômetros no carro e eu olhei assim, bom, se eu bater nesse carro vai morrer o motorista também, que não tem nada com isso. Ali na frente tem uma ponte, eu vou me jogar nessa ponte. Quando eu me aproximava da ponte, a uns 5, 6 quilômetros, automaticamente entrou a rádio da Igreja Universal. E o que ele falava era o que estava acontecendo comigo. Eu parei o carro tremendo todo, voltei o carro e fui parar na Igreja Universal, com a vida arrebentada, sem esperança, desacreditado de mim mesmo. E cheguei justamente numa campanha do Monte Sinai. Eu não tinha outra chance, eu já não tinha mais a quem recorrer, eu já não tinha nem nome mais. De repente vem uma palavra que poderia mudar a minha vida, transformar tudo aquilo, trazer meu casamento feliz, trazer minha vida financeira, minha honra, meu nome de volta. Eu falei, é aqui que eu vou me lançar. E fiz um compromisso naquele dia. Eu acreditei que aquilo poderia mudar minha vida. E entrei forte naquela fogueira santa do Monte Sinai. O maior dos meus sonhos vou levar para o Sinai, pois sei que há um Deus que tudo pode se eu crer. Daí, então, começamos os dois, tanto eu quanto ela, já a participarmos das reuniões e também a vivermos a fé. E juntos nós ficamos mais fortes para vencer as batalhas. O nosso casamento foi completamente transformado. Nós tivemos uma direção de entrarmos num mercado completamente novo para a gente. Nós entramos para a área da saúde. E a empresa, de fato, desenvolveu econômica e financeiramente. Nós prosperamos de tal forma que nós já adquirimos nossos bens, nosso apartamento, moramos numa bela cobertura, temos vários carros, vários bens, adquirimos muitas máquinas para a nossa empresa, que nós trabalhamos com a locação desses equipamentos, e isso requer um investimento muito pesado. Depois de termos vencido tudo, de fé em fé, avançando, veio um grande problema na nossa vida. Minha esposa se sentiu mal, levamos ao médico e veio um diagnóstico terrível, um diagnóstico mortal. Ela estava com câncer, mas a gente já conhecia o caminho. A gente se refugiou novamente aonde? No altar. No altar. O resultado foi surpreendente. Minha esposa hoje está curada, administra nossos negócios. Hoje nós podemos dizer que a nossa vida, tanto financeira, econômica, nosso casamento, nossos negócios, nossa vida hoje é um resultado da fogueira santa do Monte Sinai. É o caminho para quem quer vencer.